Área Sobrenatural.
Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, tá? Como o bordão, como o vídeo que eu sempre falo pra vocês aí, ok? Pessoal, a pedidos de todos vocês aí, de muitas pessoas, pra quem curte Invocação do Mal, certo? Eu espero que vocês curtam porque eu vou estar colocando alguns vídeos para vocês de Invocação do Mal, certo? Aonde, agora deve ser 2 horas da tarde, certo? Onde eu resolvi estar vindo aqui durante o dia, num local que eu nunca vim durante o dia, certo? Resolvi vir aqui durante o dia, parei a Dark Side aqui ao lado, certo? Tá? Pra estar entrando no local, sentindo. E aqui se inicia uma saga aqui do Invocação do Mal, espero que vocês curtam, tá? É meu presente para todos vocês de coração mesmo, nesse Natal. E que venha um ano novo maravilhoso para todos vocês, ok? E é isso. Trouxe meu equipamento, tá aí. Vocês estão vendo de boné aqui, mas depois, quando escurecer, eu ponho a lanterna. Vou estar usando todas as coisas que eu preciso estar usando aí, certo? Eu vou estar entrando no local, certo? Algo que eu nunca fiz, ok? Até porque quando eu filmei aqui pela primeira vez, pessoal, que tiveram aí as manifestações, os sentimentos, foi ali no local, vou estar explicando para vocês ali onde vinha a entidade sentada, que eu fiquei virado pro lado de cá, assim, olhando a lua, o cigarro acabou queimando inteiro sem eu dar um trago, porque eu fiquei travado olhando aquela entidade sentada ali, certo? Eu conversei com uma moça que é espírita, ela falou: Ulisses, volta durante o dia, tenta uma comunicação, você vai obter algo, certo? Bom, é óbvio que eu venho para obter algo para vocês, ok? E é isso aí, pessoal. Espero que vocês curtam os vídeos. O último vídeo aqui do Invocação do Mal, neste ano, tá? Vai ter um especial pra vocês aí, certo? Então, vão ser séries aqui, ok? E espero que vocês curtam. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Eu acredito que ninguém tenha. Claro que não. Cara, sem dúvida o lugar é pancada. Eu trouxe uma lanterninha aqui, tá, pessoal? Caso eu precise lá dentro, que venha ficar um pouco escuro. Tá durante o dia, mas acontece, certo? Cara, eu vou explicar pra vocês, pessoal. Quando eu chego, tá? A Dark Side tá ali, certo? Às vezes eu paro lá aqui, ó lá. Desculpa, às vezes eu paro lá aqui ao lado, me equipo ali, ou então, opa, ou então eu faço, fico sentado, me concentrando, algo do tipo. Eu venho, pessoal, eu sempre coloquei aqui o tripé aqui, ó, o pedestal aqui, certo? Na verdade, mais pra cá, eu acredito que sempre aqui, ó, tá? Durante o dia até tô meio perdido aqui agora. Eu coloco aqui, certo? Com a câmera virada pra lá. E nesse local eu faço a abertura onde vocês já puderam ver. Eu lembro muito bem, pessoal, quando eu tava uma vez aqui, ó, tá? O mato tá um pouco baixo agora. Alto ali sim, naquela parte ali. Mas desse lado aqui um pouco baixo, porque ali era muito mais alto. Isso aqui veio a crescer de novo. Eu acredito que a última filmagem que eu fiz aqui no local, tudo estava queimado. Pegou fogo em tudo isso aqui, pessoal. E a casa não queimou. Certo? Interessante, né? Nem esses, ó, isso aqui era pra ter queimado, ó. É madeira. Esse poste é madeira. Aquela casinha lá do fundo, toda madeira, poderia ter queimado e não queimou. Queimou tudo, menos isso. Certo? Então o que acontece, pessoal? Eu lembro muito bem aqui, ó. Fazia rastos quando eu tava fazendo as aberturas. Rastos. Rastos de barulhos. Cara, impressionante. Eu sentia que algo andava assim, ó. Era impressionante, tá? Já obtive muita coisa aqui, pessoal. E esse lugar aqui com certeza me dá arrepios até durante o dia. É impressionante de estar fazendo, de estar conversando com vocês aqui. Tá? Deixa eu virar aqui. Tá muito calor. É impressionante estar dando essa explicação para vocês aqui, pessoal. E sentir nesse local aqui o arrepio que eu sinto de estar fazendo a abertura aqui durante o dia. É a primeira vez que eu vim aqui durante o dia, certo?
vou estar passando muito tempo aqui. Vai chegar o período da noite, vai chegar o período da madrugada, certo? Com certeza vai ser pancada. Outra coisa, não vou deixar de explicar, porque tem pessoas que estão chegando no canal agora, certo? Aqui, pessoal, quando eu me aproximei aqui, ó, tá? Eu tô dizendo isso à noite, tá? Primeira vez que eu filmo. Olha, tombada a árvore. Estranho, né? Faz muito tempo que eu não venho aqui, tá? Quando eu me aproximei aqui, pessoal, havia muitos matos aqui, mais altos que isso, que eu quero dizer, são bem altos mesmo, que eu tinha que fazer um outro caminho. Olha isso, agora que eu consigo ver. Olha isso, pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Existe um caminho aqui, ó. Olha isso, ó. E eu nunca tinha reparado porque eu sempre vinha à noite. Dá uma olhada os tijolos, certo, ó. Olha isso, ó. É como se fosse uma passarela, tá vendo? Ó, ó. É um caminho. É a primeira vez que eu tô fazendo isso aqui pra vocês, certo? Aqui havia uma moita. Ela se abriu quando me aproximei. Eu sempre vinha por aqui, ó. Porque era muito cheio de mato aqui. Eu fazia um caminho de vir por aqui, ó. Pra quem segue o canal sabe do que eu tô falando. Cara, já tem uns carrapichos aqui, pessoal, ó. E pega mesmo, hein? Eu fazia sempre esse caminho aqui, pedia licença aqui, certo? Conforme foi passando, o mato ia se modificando aqui. E eu lembro que eu cheguei aqui, ó. Essa moita se abriu. Foi impressionante. Eu nunca entrei por aqui, ó. Eu nunca entrei por aqui. Eu sempre vim por aqui, ó. Sempre vim por aqui. Bom, eu peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Olha isso. Me embrulha o estômago, vocês não têm noção. Minha nossa. O lugar, com certeza, ele é macabro. Existe algo que eu tô... Olha isso. Tô arrepiando. Foi pouco? Foi. Mas foi um leve calafrio que eu senti aqui agora. Eu vou estar explicando pra vocês, pessoal, outra coisa que é muito importante, que eu sempre gostei de dizer aqui nesse local. Tá? Eu lembro a primeira vez que eu entrei, havia uma bíblia lá, havia um vestido azul jogado ali ao chão e outras coisas, certo? Aonde? E olha ali na parede, pessoal, dá uma olhada. Eu tô me estranhando aqui sem a lanterna de testa, que eu gosto sempre de estar clareando aqui quando eu quero buscar um detalhe com ela. Eu vou tentar usar essa aqui pra mim não ficar tão... Apesar que não tá fazendo tanta diferença, tá, pessoal? Tá, mas eu vou estar entrando aí, já vou ficar com essa lanterna aqui na mão, certo? Eu entrei, eu tive um sentimento diferenciado nesse quarto, na casa, nos cômodos, certo? E quando eu saí, pessoal, que eu cheguei aqui nessa parte, exatamente aqui, nesse lugar aqui, certo? O que acontece? Havia um luar enorme ali, enorme, um luar enorme. E nesse luar, o que, que eu fiz? Eu tava com aquele sobretudo, eu fechei essa câmera, certo? Deixa eu colocar aqui. Cara, tá muito quente aqui, espero que vocês não reparem, tô suando, certo? Deixa eu ver se eu consigo me ver aqui, porque tem um reflexo, eu não consigo nem saber direito o que que tá gravando aqui. Aqui, nesse local, exatamente aqui, pessoal, exatamente aqui, eu peguei, eu fechei essa câmera, certo? Pra sentir o local, certo? Estou falando da primeira vez, ok? Eu fechei a câmera pra sentir o local. E bem aqui nessa região aqui, ó, bem aqui, eu peguei e acendi o meu cigarro, certo? E fiquei olhando para a luz, sentindo o local, tentando entrar em comunicação com algo aqui na casa, certo? Mas sentindo o local. O que, que eu fiz? A lanterna de testa, que agora eu tô com esse boné, né? Mas vou estar usando, vou estar pegando lá para noite, partindo da noite, certo? Desculpa. O que, que eu fiz? Eu acendi o cigarro, virei para cá. E eu me concentrei lá na lua, certo? Nessa concentração, pessoal, quando eu tô olhando pra cá, que eu olhei aqui pro lado, que seria isso aqui, ó, essa movimentação, ok? Essa movimentação. Bem aqui, nesse lugar, uma entidade com as costas aqui, o corpo, as pernas flexionadas,
Eu fiquei paralisado, olhando aquilo, parado ali. O cigarro ele queimou inteiro sem eu dar um trago. Quando ele chegou no final, assim, eu virei pra frente novamente, ok? Eu virei pra frente novamente, acendi a lanterna de testa e quando eu olhei pro lado aqui, já não estava mais. Foi impressionante, tá? Foi a primeira visão que eu tive de uma entidade que teve uma comunicação comigo, que ficou próximo a mim, certo? Dessa forma, tá? As costas dela ficavam aqui e as pernas faziam isso e o pé pra cá. Não via rosto. Era meio que transparente. E essa entidade, ela olhava pra frente. Ela tinha uma visão. A visão da entidade era essa aqui, ó. Sentada aqui. E eu estava ali, ó. Bem ali. Cara, foi impressionante, tá? Antes de entrar aqui no local, eu vou dar uma volta aqui ao lado, certo? Meu estômago tá embrulhado e doendo. Pra vocês terem uma ideia, ok? Olhar pro chão também, perigoso de cobra, viu, pessoal? Não posso pisar num negócio desse que eu me ferro aqui, ó. Ó como é que... Olha isso, ó. Olha isso, os dois pés enroscaram ao mesmo tempo, ó. Olha isso, ó. Pra vocês verem, ó. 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 Enroscou aqui e ao mesmo tempo aqui, ó. É estranho? Me fala que essas coisas não são estranhas, querendo me segurar. É estranho. É estranho, não é normal. Não é. Eu vivi minha infância em sítios e um monte de coisa, sabe? E essas coisas eu nunca passei. Nunca passei. E aqui, com certeza, é hiper mega macabro, certo? Essa região aqui, pessoal, bem esse local que onde estou, tá? Aqui eu nunca conseguia chegar. Porque toda vez que eu filmava lá dentro, tá? Isso aqui era fechado de mato, de uma forma, que era impossível estar vindo aqui ao fundo. Certo? Era impossível. Eu tô conseguindo fazer essas filmagens aqui ao fundo. Por quê? Porque tudo isso aqui pegou fogo e agora o mato tá retomando, certo? Então, o que acontece? A visão que eu tinha de lá pra cá era que aqui, ó, havia um túmulo. Mas isso era na minha cabeça, porque aqui não tem túmulo, ok? Ou se teve, certo? Ou se teve algo aqui, não existe mais, certo? Em relação a isso. Tá? Cara, os sentimentos que eu tive aí dentro dessa casa, vocês terem uma ideia, tá me embrulhando o estômago nesse momento, pessoal, e uma dor no estômago, tá? Não é aquela dor que eu tive que eu fui pro hospital. Ok? É uma dor no estômago, que é impressionante, certo? Com certeza à noite eu vou estar fazendo esse percurso aqui também. Olha isso, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Olha aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia. É como se fosse um poço ou algo do tipo. E parece que está soterrado, mas eu não vou querer pisar ali para ter a certeza disso, certo? Aquela árvore, ela se repartiu, ela caiu, aquela parte de lá.
Eu acredito que aqui, pessoal, tá? Deveria ser uma garagem, algo do tipo, certo? Esse local aqui teve sim uma história muito terrível de uma pessoa que morava aqui, tentou obter o local de uma forma, sabe? Eu não vou entrar em detalhes agora, certo? Teve lá dentro, que eu vou estar explicando para vocês lá, aquele vestido, certo? Então isso é complicado. Não vou estar entrando em detalhes aqui, porque isso aqui não é investigação. Isso aqui não é uma investigação. Olha isso, ó. Pedaço de telha ali, ó. Olha como é que tá. Cara, impressionante. Muito bacana. Aqui o mato tá alto, hein? Aqui tá alto, que tá da minha altura, ó. Opa, caramba. Vou tentar fazer aqui esse caminho. Cara, tem muitos espinhos como esses aqui, ó. Ok? Vou puxar o lado aqui porque são venenosos. Isso aí é o famoso... Tô louco. Joá bravo. Bom, tá muito quente, pessoal. Tá muito calor, tá muito quente aqui. Vou estar acendendo um cigarro agora, certo? Pegando aqui. Opa, olha isso. Olha isso, vocês viram? Olha aí, ó, ó, olha isso, olha isso. Existe algo aqui, olha isso, pessoal, tô me arrepiando, olha aqui, rapaz. Existe algo aqui nesse momento que gostaria de estar entrando em comunicação comigo agora. Eu senti a tua presença aqui nesse momento. Se comunique comigo agora. Opa, olha isso. Não tenha medo, se comunique comigo aqui. Faça essa comunicação comigo. Se aproxime. A minha presença te incomoda aqui? Vocês perceberam, pessoal, que foi aqui, ó, a comunicação? Eu tô sentindo minha mão pesada, tá? Nesse momento eu tô sentindo um peso no meu braço, tá? Eu tô um pouco arrepiado. Eu tô sentindo um peso no meu braço que vocês não têm noção. Ok? Se comunique comigo agora. Diga algo aqui pra mim. Opa, se comunique, eu sei que você está aqui próximo a mim. Se comunique. Se aproxima. Vocês viram ali que teve um leve contato, certo? Tá retornando aqui, foi naquele quarto, só o quarto que mantém a temperatura diferenciada aqui do local, certo? Olha isso. Deixa eu ver se eu consigo aqui novamente. Se comunique comigo aqui nesse momento. Entre em comunicação comigo. Não tenha medo, se aproxime aqui. Eu sei que vós me conhece. Opa. Ah, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, pessoal, dá uma olhada, ó. Ó, enrugando aqui, ó. Olha isso, ó. Eu senti aqui do meu lado, eu senti aqui do meu lado. E vocês viram que o aparelho acusou aqui, ó. Vocês viram? Certo? Se comunique comigo agora. Entre em comunicação comigo nesse momento. Eu peguei o aparelho por pegar, hein, pessoal. Tá? Tem umas abelhas voando aqui, eu não posso ficar vacilando aqui. Certo?
Bom, peço licença aqui do local. Impressionante, nunca entrei aqui durante o dia, pessoal. Cara, é impressionante estar aqui. Se comunique comigo nesse momento. Opa! Cara, arrepia até as canelas agora. Bom, pessoal, suando muito aqui, tá? O que acontece? Muito quente. Agora que eu tô conseguindo me ver aqui, porque aqui não tem reflexo lá de fora, consigo me ver. Desculpa aí, tô bem suado, tá? É a primeira vez que eu entro aqui nesse local, certo? É pancada. O aparelho, ele mostrou. O aparelho tá parado, certo? O aparelho, ele mostrou algo ali fora, certo? Foi suave? Foi. Não foi intenso? Não foi. Certo? Mas aqui, pessoal, esse lugar aqui, ele foi pancada. Pancada. Até mesmo quando eu trouxe, tá? Aquele vestido da invocação do mal lá, pra quem conhece, que era aquela casa de madeira, certo? O que aconteceu ali na estrada? Houve, eu consegui fazer o resgate porque foi adquirido de uma forma dada, certo? E eu tive esse sentimento de trazer pra cá. Então ele ficou aqui, certo? E esse mal, ele permanece aqui, ok? Tá? Esse lugar que vocês estão vendo aqui, ó, é uma sala, ok? É uma sala, certo? Este local aqui, eu acredito, um quarto, aonde aqui obtive o sinal aqui no K2, certo? Aonde esse lugar aqui, ele muda a temperatura, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, vocês não têm noção, meus braços estão arrepiados. Eu tô aqui explicando pra vocês, mas tô arrepiado. Isso que é durante o dia, você imagina a hora que chegar o período da noite, tá? Olha aqui, ó, pra vocês verem, ó. Dá uma olhada. Olha isso. Você acha que é brincadeira? Olha isso, pessoal. É impressionante, tá? Outras coisas que chamam o sentimento, que me leva para vários sentimentos aqui. Não é fácil, ok? Joguei lá fora. O aparelho tá ligado, certo? Eu vou estar entrando aqui agora. Opa, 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 opa. Cara, não é fácil, eu falo para vocês. Então o que acontece? Tudo bem, passou um morcego ali na minha frente? Passou um morcego. Certo, mas o que acontece, pessoal? Cara, pelas coisas que eu já passei aqui, o sentimento que eu tive aqui e as coisas que eu já vi aqui nesse lugar, cara, ver sofá, arrastar a porta, bater o negócio, estralar aqui, não é fácil chegar, até porque eu poderia ter tomado uma portada na cara ali ou algo vindo pra cima de mim, certo? Então é complicado, certo? Eu tô com o braço estendido, tá vendo? Tô com o braço estendido segurando a câmera. Opa! Tá, eu vou estar entrando aqui com o aparelho, certo? Eu acredito que aqui, pessoal, vai precisar de luz. E então não vai dar pra me segurar nessa posição, certo? Eu acredito que vai ficar escuro a câmera aí, eu segurar o aparelho aqui, a lanterna tá aqui, não tô com lanterna de testa, tá? Olha isso. Mas acredito que a câmera esteja pegando, certo? Estou inteiro arrepiado nesse momento. E esses morcegos voando aqui na minha cabeça, vocês não têm noção. Se comunique comigo nesse momento. Meu nome é Ulisses Deadline. E eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui nesse lugar. Se comunique comigo. Eu acredito no seguinte, pessoal, vocês viram que pro lado de fora,
tá? Tô saindo aqui agora de dentro desse quarto. Não senti aquela temperatura diferenciada ali agora, que é um calor. Ali é um calor, vocês não têm noção. Eu não senti essa diferença. O calor está parado aqui, ó, pra vocês verem. Certo? Quando eu cheguei aqui no local, o que acontece? Isso eu sinto em vários outros lugares. Você chega, você tem uma recepção, certo? Essa recepção, algo ali espreita e tem um sentimento. E aí dá aquela acalmada. Muitas vezes você chega e o negócio já estrala. Então, tem essas formas, certo? Aqui durante o dia eu tô sentindo isso que eu tô passando pra vocês. E é o que eu tô sentindo e expressando pra vocês. Certo? O que acontece? Eu vim aqui pro lado de fora, tá? Eu vim aqui pra esse lado de fora. Aonde? Aqui nesse local aqui, ó. Houve uma comunicação no aparelho, certo? Como eu falei pra vocês, foi leve? Foi. Eu senti passando aqui ao lado e ela bateu aqui no verde, quase amarelo. Foi pouco? Foi, mas eu tive. Então algo naquele momento espreitou e se aproximou, certo? Então isso pode ter se afastado nesse momento, ok? Pode ter acontecido disso, ter se afastado, certo? Mas já sabe a minha presença aqui no local, ok? Olha isso, ó. Ó, é impressão minha ou essa porta deu uma leve fechada nela? Essa porta, cara, eu não sei. Ou eu tô ficando confuso já aqui agora, pessoal. Então existe algo aqui, certo? Eu vou vir mais pra cá. Existe algo aqui que tá me confundindo, tá? Tá me confundindo. Não tô tendo comunicação aqui no aparelho. Nesse exato momento, não tô. Mas houve a comunicação lá, certo? Tá? Então o que acontece? Eu posso estar errado, mas essa porta eu acho que ela diminuiu aqui. Porque se ela tivesse tão fechada dessa forma aí, não tão fechada, mas eu não me... ou então eu tô ficando tô confuso, pessoal. Existe algo que pode estar me confundindo aqui, certo? Mas eu acredito que essa porta sim deu uma fechada, ok? Tá? Não, tá ventando, ó. Pode ver um mato ali, certo? Eu vou continuar aqui dessa forma. Opa, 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 opa! Cara do céu! São vários! Ah, cara, doeu o teu pescoço agora! Você é louco? Aí, ó, pra vocês verem, certo? Opa! Tive um leve... Ah, algo comunicou aqui agora, pessoal! E olha isso, cara! E arrepia, enruga o couro, vocês não têm noção, tá? Tô sentindo uma leve... um sentimento diferenciado, mais gelado aqui pra esse lado. Certo, meu estômago tá doendo que vocês não têm noção. Aqui, ó, nesse lugar, certo? Foi onde tava o vestido ali no chão, certo? Tava o vestido. Aliás, existe um outro, ó. Um outro. Ok, olha isso, pessoal. Cara, é brincadeira. Dá uma olhada nisso. A situação e o jeito do local, cara, é impressionante, certo? Eu estou me abaixando aqui, colocando o aparelho ao chão. Funciona melhor a câmera na mão, certo? Cara, estranho, tudo em branco dessa forma. Opa! Escutei algo aqui, fiz puff. Olha isso, ó. Você vê dedos, ó. Tá? São dedos na parede. Aqui existe um outro vestido, pessoal. Certo? O aparelho tá aqui ligado, não vou desligar. Você é louco. Tá entrando aqui nesse lugar. Ok. Olha isso, ó. Caixa de vela, velas, tudo com o que já aconteceu aqui. Olha isso, ó, pra vocês verem. Cara, antigo. Olha aí, ó. Cara, tem vela até ali em cima, tá?
Aqui, pessoal, vou contando, conforme eu vou passando, eu vou contando pra vocês, pra que vocês entendam sobre o local, certo? Sobre as coisas aqui, certo? Olha isso, pessoal, deixa eu virar direito aqui, aí. Aqui, ó, aqui nesse lugar, essa porta, eu lembro uma vez, que quando eu abri aqui, a minha lanterna aqui nesse lugar, pessoal, tá? O K2 está parado, certo? Tô dando uma tremidinha aqui, mas é pelas coisas e o nervoso que eu acabo passando aqui, o sentimento aqui do lugar, no lugar, tá, pessoal? Tá? Aqui, ó, eu lembro, pessoal, que aqui eu tava de noite, na madrugada, e as lanternas apagaram, não tiveram mais conexão. Eu tentei ligar a lanterna, tentei. Eu tentei ligar a lanterna aqui nesse lugar aqui, pessoal. Vou pôr o K2 aqui pra mim poder estar conversando com vocês. Certo? Deixa eu ver se ajuda isso aqui. Certo? Aqui, nesse lugar, tá? Bem aqui, as lanternas, elas apagaram. Elas apagaram. Eu não tinha uma lanterna reserva dessa que eu tava carregando. Não lembro. Eu acho que não. Não tive, senão eu teria pego. Claro. O que eu fiz, pessoal? Eu travei exatamente aqui, ó. Eu travei. E aqui, nessa posição, certo? Bem aqui, nessa posição, eu travado aqui, eu peguei o meu isqueiro, acendi, e eu saí por aqui. Eu saí por aqui com o isqueiro, tá? Eu tô falando das minhas primeiras filmagens aqui nesse local, certo? Não é fácil. Cara, imagina a noite isso aqui, certo? Olha isso. Já tem pé. Opa. Tem pedras aqui ao chão, certo? Na verdade eram três montes de pedras que estavam mais empilhados. Já não está mais. A minha perna começou a doer, pessoal. Ok? Minha perna começou a doer, certo? Escuta. Escuta isso. Opa, opa, opa. Vou ser rápido aqui pra você. Vou ser rápido pra dar explicação aqui, pessoal. Tá? Este livro aqui, ó. Ok? Este livro aqui, deixa eu virar aqui. Este livro aqui, pessoal, tinha uma bíblia aqui também que as folhas delas voaram, foi impressionante. Este livro aqui, certo? O que acontece? A primeira vez que eu vim aqui, eu fiz aquela investigação, entrei, busquei o contato, tá? E quando eu cheguei aqui nesse livro, havia a página, igual vocês estão vendo aqui, certo? Aqui, a página, ok? E na página havia a figura, da mesma forma que tem aqui. Nessa figura, certo? Eu tive um sentimento de ter unido as coisas, como se fosse uma resposta pra mim ou coisa do tipo. Então, se eu não me engano, aqui eu coloquei, eu titulei a minha primeira filmagem aqui como Conjuras de Papa Justifá com Mama Ceci. Ok? Então, o que acontece, pessoal? A segunda vez que eu retornei, não estava. É um livro que tá ressecado. É um livro que tá ressecado. Vou mostrar pra vocês, ó. Ele tá ressecado, ó. Ó, ó. Tá vendo? Olha isso. Certo? Tá? Então quando eu retornei aqui, ele estava em outra página. E olha aqui, ó, dialogando, hein? A página de hoje, ó. Dialogando. E eu tô dialogando com vocês. Olha aqui, ó. Então o que acontece?
tiveram muitas coisas aqui que indicava um contato ou algo do tipo, certo? Eu acabei nunca mais achando. É óbvio que se eu talvez folhear isso aqui, eu não sei, talvez não é mais pra mostrar, certo? Enfim. É o que... Opa! Ai, cara, eu vi algo ali, caiu um suor bem na hora. Então é isso, pessoal. Eu vou estar saindo aqui agora, certo? Opa, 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 opa! Cara, não é fácil, quase acertou aqui nas minhas costas. Ok? Eu vou estar saindo aqui agora, pessoal, certo? O aparelho tá ligado e aqui eu acabei nem prestando atenção nele, hein? Tá? Tô filmando aqui pra vocês, ó. O aparelho tá ligado aqui, ó. E eu acabei esquecendo ele ligado aqui. Mas foi interessante o sentimento que eu tive aqui pro lado de fora, certo? É isso. Opa! Caramba! Cara, impressionante! O aparelho bateu aqui no laranja, pessoal. No laranja. Cara, foi impressionante. Se comunique comigo aqui agora. Cara, eu vi o aparelho bater no laranja. Se comunique aqui, não tenha medo. Entre em comunicação comigo aqui agora. Eu sei que voz estás aqui. Hã? Cara, a comunicação foi impressionante. Foi impressionante. É isso. Eu vou estar. Cara, não dá nem vontade de desligar o aparelho, porque vem, some, volta, vai, sabe? Então, queria mesmo obter uma coisa bem forte que mantesse uma comunicação comigo aqui, certo? Se comunique comigo. Se comunique agora. É assim, pra vocês verem, não é fácil, tá? O negócio vem, some, olha isso. Ele bateu no amarelo aqui agora, tá? Ele bateu no amarelo, tá? Se comunique comigo agora. Entre em comunicação. Nossa, que temperatura que veio agora. Cara, que temperatura. Se comunique comigo nesse momento. Mais uma memória sobrenatural. Repetindo, vão ser vários vídeos para vocês aqui até o dia 23 de Invocação do Mal. So